E é aqui, na Praça do Japão, que você encontra um pouquinho da cultura japonesa dentro do estado do Paraná. Para quem vem de Joinville, é um lugar muito perto que vale muito a pena conhecer. A Praça do Japão, ela reúne um conjunto de lagos que eu vou mostrar para vocês a partir de agora, e também é um local onde você encontra muitas famílias passeando, pessoas trazendo seus animais para vir, além dos animais que são soltos por aqui, é normal você encontrar um esquilo por aqui, além das lindas carpas koi e uma abundância de água, de quedas, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que você encontra aqui. Eu venho de Joinville, eu gosto todo ano que eu venho para cá, eu gosto de passar por aqui, porque é um lugar muito bonito mesmo. Espero que vocês gostem também. É esse o cenário que você encontra aqui na Praça do Japão. Realmente é um lugar maravilhoso. Infelizmente hoje, nessa parte que a água está mais limpa aqui, embaixo da cachoeira, toda essa parte, esse riachinho aqui, não tem carpa hoje. Não sei porque, se foi feito algum cambiamento ou se elas acabaram descendo a corredeira e parando no último lago. Mas a água hoje está cristalina. Acredito que tem alguma reposição constante aqui, ou de repente até um olho d'água, alguma coisa que repõe a água nesse local, mas é um trabalho, um cuidado, que é coisa mais linda que você vê aqui em Curitiba, em diversas e diversas praças. Thank you.
Galera, aproveitando então o passeio aqui a Curitiba, nós estamos aqui no Zoológico Municipal de Curitiba e nós passamos agora por uma área que eu vou mostrar para vocês de mais ou menos 1 quilômetro que foi totalmente tomada por HPS. Para quem acha que ele não espalha rápido, ele só não espalha se você não tiver sol para ele. Aqui eles estão um pouco queimados, aparentemente por causa de geada, por causa do frio. Tivemos uma grande frente fria recentemente, mas tomou. É uma represa, tem uma queda d'água, mas não dá para parar o carro lá. Então eu tô filmando daqui. Mas eu vou mostrar para vocês, é uma área enorme que o HP tomou conta de tudo.